Perfeito. Faz muito tempo que eu sonho com a morte perfeita. Importa em fogo e sangue. Você vai me dar isso? Você destruiu nosso trabalho, feriu nossos amigos. Então vem, alimenta sua vingança com a minha carne. Isso! Passa a ser a minha última caçada, o fim de tudo. Você é rápido? O Spider não pode me atender, mas você... Me casse! Só queria que tivesse outros de você! Só a sua força não é o suficiente. Eu preciso de mais! Yeah.